Gimnasio. Manda um salve aí, gato. Salve aí, rapaziada. Então é isso aí, galera. Começando mais um vídeo aí pra vocês. Diretamente aqui da nossa van. Mano, Venina. Tamo partindo aí pro roll up. Fazer a sua pesagem, fazer o seu check-in. Fazer uma forcinha. Como é que é? Estilo... Feliz e pronto. Feliz e pronto. Feliz e pronto. Não, isso é final, isso é final. Mon pote, Mustang. Salut. Bom dia. De como você é. Bom dia. Bom dia. Meus amigos. Meus amigos. Do Brasil. Do Brasil. Tamo junto. Tamo junto. Vai lá. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo começando pra vocês aí. Deixa aquele like. Poliana, Nego Black. Mais um vídeo pra vocês. Deixa aquele like, comenta o que vocês estão achando. E partiu o roll up. Que outro que eu sabe que podia subir lá em cima? Gata, gata, eu. Galera, esse pedaço aqui é o mais doido de Paris. Deve ter uns 100 metros de largura essa avenida aqui, ó. E as nego passando pra um lado. Sem dar centro, já vira pra direita. Vê se dá pra filmar aqui a bagunça. Bus, dis à Venino quand il reposte ma story, faudra qu'il comprenne vraiment ce que veut dire la musique que j'ai postée. Je l'ai pas encore vu. Vous pouvez déjà me mettre. C'est mieux. Merci. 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 Booster. Booster, c'est bon. On dirait qu'il y a encore booster en France. À chaque fois que tu regardes, il n'y a personne. Chez nous, il n'y en a pas. Mais non, on est trois. Il y a Salim, Cassio et moi. De là que vous faites. Aïe, bébé. Nous. Aqui, atrás, no fundo. Olha o Nike. Ele não, olha aí. Faz nota. Você vai jogar isso? Didi Sul. Arrête, tu mets Didi Sul, comme ça. Não vai dar. Vai dar certo. Foi. Écoute, franchement. Pareceu o iPhone. Il a tout compris. J'ai mis tout mon la contribution aujourd'hui pour bosser. Sachant qu'on va les laisser par terre quand on partira, je m'en fous, c'est des fakes. On les a juste découpés pour lui, pour l'occasion. Putain, il est riche. Lâche, vai. Vai fazer nada. Eu vou fazer, vou entrar. Deixa eu falar. Ah, meu. Eu vou te deixar entrar. Aí, ó. Você vai estar com isso aqui, ó. Bom, regarde o que lá que é, né? Tá? Ficou. Rapaziada, chegamos aí pra pesagem, então. Estamos até um pouco atrasados. Mas o cara já tá chegando aí pra poder fazer o check-in, fazer a pesagem. Ele falou 10, 15 minutos. Ele falou de Mayweather. Então é isso aí. Logo mais o Venino vai estar pesando, a gente dá o check-in. E vou procurar algum mercado, alguma coisa, que eu tô com fome e comprar algumas coisas pra comer. Então. Como está com ferro, Rosinho? 14,6. Tira o sapato, não? Já tá bom. Ok. Vai ser bom pra mim. Vai ser bom pra mim. Peraí. Juste ficar com o bolo de scotch bizarre. T'inquiète. Tu
T'inquiète, t'inquiète. Photoshop, Photoshop. Là, on a fait la pesée. Qu'est-ce que tu achètes? Le pesage. Le pesage des sapatos. Ouais, j'ai. On passe sur ce 14. Ok, je suis prêt. Okay. Moi, sur les photos, j'ai fait. Ça on a fait, hein, Eno. Attends, je vais te dire ça. Hey. Bom, rapaziada, então já estamos aí. Falta menos aí de 5 minutos aí pra gente poder entrar pra lutar. O menino já tá se concentrando aí. É a última luta agora que tá rolando. A próxima luta já é a gente. Então já estamos aqui esperando. Se liga. Vamos tá aí, hein? Focado, preparado. E bora. Todo mundo na uniformização. Já pegou, porra! Então é isso aí, galera. Bora fazer o que a gente mais gosta, que é lutar, que é sair na mão. E se Deus quiser sair com um bom resultado aí, sair com a vitória, que é o que a gente busca sempre. Fechou? Cara, não, rapaz, cara. Devagar. Uma parte do outro que eu tive. Ele representa a ti, renaissance! Tu es vainqueur, Dagar, et multiple médaillé du circuit IBJJ. Il montre un solide palmarès. Veuillez accueillir, s'il vous plaît. Menino! Nossa! Nossa! Fala com nós aí, meu amigo. Aí, Lulu, ó. Você não falar que não tá com o pet, hein? E aí? Contente? Porra, trabalho foi feito? Foi estressado pra caramba. Tô muito feliz porque. Ó, agora sim, agora você pode respirar bem. Exatamente. Mas eu fiquei tenso na luta dele, hein? É. Puta que pariu, o cara rodava. O oponente dele foi muito bom. Foi bom, foi bom. O jogo que ela colocou no veneno? Foi bem certo. Sim. Escondeu bem o pé o tempo todo, foi bom. Estava lá muito estressado. Flo, de Mohamed, não. Tudo bem. O que você raconta sobre o combat do menino? Très bien. Tudo bem. Então é isso aí, rapaziada. Conseguimos fazer um bom trabalho aqui. O menino saiu campeão, ganhou o seu... Ganhou a sua luta por... Esse cara aí tá saindo na mão. Ganhou a luta dele aí por finalização no joelho. Deu um leg lock no cara, acabou pegando, bom pra gente. E agora eu não sei como é que funciona pra pegar a premiação, se pega agora, se é depois, se os caras vão enviar. Mas ganhamos a porra do bagulho aqui, galera. Tudo nosso, hein? Não passa nada. E tá rolando aí, os caras fazendo força aí no Nogi aí agora aí. Uma das últimas lutas, deve ter essa mais uma só. E a gente vai estar finalizando.
Fechou, galera? Então acompanha aí. Vlogzinho maneiro pra vocês. Tamo junto, hein? 27 hearts.